Chegou a hora da frase. Giovana, vamos falar de ciência. Qual olhar se tem diante deste conhecimento? Muito boa noite. Olá, Ana Lúcia. Boa noite para você e todos da Rede Vida. Ana, o professor Alexandre Neves ministrou palestra para os jornalistas da Rede Vida sobre como a ciência é presente em nossas vidas. Vamos à frase. A ciência é democrática porque aceita o debate. Alexandre Neves, professor de física. Os ensinamentos do professor Alexandre mostram que a ciência está em tudo em nossas vidas. Na roupa que vestimos, nos calçados que usamos, nos produtos que consumimos. A orientação essencial é que ciência é tudo o que se mede. Está na saúde, na tecnologia, na terra, no espaço, mas não está na religião. Como medir a existência divina e a fé de cada um? Quem crê mais ou quem acredita menos? Isto é sempre uma provocação. A grande beleza da ciência, apresentada pelo professor Alexandre, é a abertura ao debate, o desafio da dúvida e a curiosidade na busca da certeza. Pode haver unanimidade na existência de fatos testados e comprovados, mas diante de tantas novidades e desafios, é imprescindível neste campo a hipótese, sistematização, observação, identificação, estudo e pesquisa em busca dos argumentos diante dos fenômenos racionais. A relevante atuação de institutos, centros de pesquisa e universidades mostram que a fundamentação é parte importante da ciência, tanto quanto o investimento, capacitação e tempo. Estudo precisa de financiamento, demanda análise e, neste campo, nada se prova de um dia para o outro. A observação é longa, minuciosa e necessária. Olha, Ana Lúcia, ciência é sempre um bom debate. Boa noite e até amanhã.